imagens e sobe sons que falam mais do que quaisquer palavras, né? Rogério Ceni simplesmente ovacionado pela torcida do São Paulo e visivelmente emocionado com a recepção. Tenho a impressão que na história do Pacaembu nunca se viu um adversário ser tão ovacionado pela torcida como o que a gente está vendo aqui hoje. Eu lembro daquele episódio do Casagrande, né, contra o Flamengo, quando ele veio jogar pelo Flamengo aqui, que a torcida cantou o nome, cantou a musiquinha, não me engano, para o Casagrande corintiano, mas nada parecido com o que a gente está vendo aqui hoje, né? Hoje são mais de 30 mil pessoas simplesmente idolatrando um emocionado Rogério Ceni. E aí, o bandeirão ali com a imagem do Rogério, que é aberto pela torcida do São Paulo aqui, pertinho ali do portão de entrada do estádio do Pacaembu. Esse bandeirão que é um empréstimo da torcida do Fortaleza, isso, né, Milton? O LF foi feito pela torcida do Fortaleza, que cedeu a homenagem da torcida do São Paulo. Agora é claro, né, Lozete, a carreira do Rogério está só começando. Ele como jogador, a gente não tem nem mais o que falar, né, a importância que ele foi para o São Paulo, para a história de São Paulo. Mas como técnico no Fortaleza, ele já constrói também uma imagem de ídolo, né, porque ganhou lá o acesso, ganhou lá o campeonato do Nordeste, que o Fortaleza...